Bom dia, amigos. Hoje, uma reflexão, uma lição mais que inspiradora e essencial a que o Mestre remete todos nós. Peço assim e agora o máximo da sua atenção. Diz o nosso adorado mestre e mentor Peter Drucker que, aspas, tive uma boa educação musical quando garoto. Viena, durante minha adolescência, era uma cidade que transcendia a música. Embora sempre ouvisse óperas maravilhosas, nada se compara à sensação que tive ao ouvir pela primeira vez Falstaff, de Giuseppe Verdi. Fui atrás e descobri que foi composta por um homem aos 80 anos de idade. Eu tinha 18 anos e não conhecia ninguém com essa idade. A pessoa mais saudável mal passava dos 50 anos. Então li o que o próprio Verdi disse a respeito, quando de certa feita fora lhe perguntado por que um homem tão famoso e considerado um dos maiores compositores de ópera do século XIX, e com sua idade, ainda se dava a tanto trabalho e ao desafio de compor uma obra daquela dimensão. E Verdi respondeu apenas e tão somente o seguinte, aspas, durante toda a minha vida como músico tentei ou lutei para atingir a perfeição. Sempre me escapou. Certamente eu tinha a obrigação de tentar mais uma vez. Fecha aspas. Naquele momento, completa Drucker, decidi que qualquer que fosse minha carreira, as palavras de Verdi seriam o meu guia. E se chegasse àquela idade avançada, jamais desistiria. Fecha aspas. Nada mais acrescentar que não seja, adote para você também o que Verdi disse e o que o nosso mestre Drucker decidiu e escolheu para ele. Não desista nunca. Não antecipe sua aposentadoria. Só pare na véspera da partida. Bom dia e até amanhã.